você com certeza vai derrubar o chapéu de todos no rodeio de Equestria. Ai, nossa, Poplum, eu espero que sim. Você espera? Eu tenho certeza. Afinal, você é 10 vezes campeã do rodeio de Ponyville. Você tem mais fitas azuis do que qualquer outro pônei em Ponyville. E eu não vejo a hora da minha irmã mais velha ganhar fita azul em Equestria e trazer pra casa o título de campeã do rodeio de Equestria. My little pony, my little pony. Um grande coração, gentileza. Na hora certa. E a magia está completa. My little pony. Sua amizade hoje é tudo para mim. My little pony. Ai, cuidado aí. Esse não o último rodeio. Que já causou. Eu simplesmente não sei o que deu errado. É um grande mistério. Belo trabalho, Rainbow Dash. Você está bem? Eu posso fazer alguma coisa para ajudar? Celestia, senta aí! Não faz mais nada! Ah! Ah! Ups, foi mal. Applejack! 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 Pôneis, um minuto da sua atenção. Applejack! Atenção, por favor. Estamos todos reunidos aqui para nos despedir da Applejack, que vai pro rodeio de Equestria deste ano, que será em Canterlot. Quero agradecer a Applejack antecipadamente pela generosa oferta do prêmio em dinheiro para consertar a prefeitura. É, Applejack! Uhul! É, discurso, discurso! Ah, nossa, eu não sou muito de discursos. Então tá, sem discurso. Mas esta é a melhor despedida que um pônei podia querer. Vocês torcem por mim em todo o rodeio desde que eu era bem pequena. Então, me parece justo usar a minha renda pra consertar a prefeitura. Prometo deixar a Ponyville orgulhosa! Quero que você mostre pra todos aqueles pôneis tagarelas como é o verdadeiro pônei de rodeio. Pode apostar, vovó Smith! Traga todo aquele dinheiro! Pode apostar, prefeita! E divirta-se! Não fique nervosa! E se ficar, use a energia do nervosismo pra melhorar ainda mais! E coma amendoim, pipoca, caramelo! Caramelo dá muita energia! Faça o melhor que puder, Applejack! Vou fazer melhor que o meu melhor! O trem para Canterlot já vai partir! Atenção, todos a bordo! Acho que isso é pra mim! Até semana que vem! Com um monte de novas fitas azuis! E muito dinheiro! Pode deixar! Vejo vocês em uma semana com um saco cheio de fitas azuis! Tchau, tchau! Tchau, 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 tchau. E vem passar essa parrilha! Que foi? Faz aumentar o tchau! Espero que a Applejack fique surpresa com essa festa surpresa. Bom, essa é a nossa intenção. Eu sei, mas espero que ela não fique surpresa a ponto de se chocar. Porque ficar surpreso pode ser legal, mas se chocar pode ser muito chocante. Pink, você me chocou. Desculpa, eu tava praticando minha surpresa pra quando eu fizer uma surpresa pra Applejack com essa festa legal, porque ela foi campeã do rodeio de Equestria. Silêncio, pessoal. Acho que a Applejack tá chegando. Não se preocupe, Twilight. Estou com os lábios livres. Ah,
É a melhor surpresa de todas! Como sabiam que era meu aniversário? De quem é, Twilight? O que tá dizendo? É da Applejack! Parentes e amigos, não volto pra Ponyville! Não se preocupem, logo mando dinheiro! E isso é tudo! A Applejack não vai voltar! Como assim a Applejack não vai voltar? Ela adora Ponyville. E ela adora a fazenda doce maçã. E ela adora a família dela. Ai, alguma coisa terrível deve ter acontecido pra Applejack não voltar mais. Vai ver que ela tá machucada, triste ou com medo. Então o que estamos esperando? Vamos procurar por ela. Não se preocupem, vamos procurar em toda Equestria se necessário. Vamos trazê-la de volta. Vocês são demais. Obrigada! Falta uma maçã no nosso cesto de frutas. Espero que essa pista não seja em vão. Não quero voltar pra casa de patas vazias quando prometemos encontrá-la. Eu não saberia como dar notícia pra família Apple. Eu não sei como dar a notícia pra Ponyville. Eu não sei como segurar até a próxima parada. Este é o vilarejo Dodge, garotas. A Applejack teria vindo aqui após o fim do rodeio. Vamos nos espalhar pra encontrá-la. Sai da frente! Nossa! Applejack! Eu encontrei ela! Applejack, graças aos céus! Que bom que você tá inteira! Eu encontrei ela! Eu já volto! Oi, pessoal! O que foi? Por que você não voltou pra Ponyville? O que você faz aqui? Você tá bem? Petisco? Diga o que aconteceu, Applejack. Applejack, são algumas de suas amigas de Ponyville? Sim, senhora. E quem é você? Bom, eu sou a Cherry Jubilee, chefe do Rancho da Cereja. Applejack não contou pra vocês? Eu a vi completar o rodeio em Equestria. Nunca vi um pônei ganhar tantas fitas na minha vida toda. Nossa senhorita Jubilee, não precisava mencionar isso. Ela é tão modesta, mas sempre tem um lugar para um pônei com patas ligeiras e costas fortes. E quando eu soube que a Applejack estava procurando uma mudança de cenário, eu arrebatei o mais rápido que pude e a trouxe aqui pro vilarejo Dodge. Bom, eu vou te deixar conversando com as suas amigas. Nos vemos no rancho. Mudança de cenário? O que que significa isso? Não é nada demais. Achei que cereja seria uma boa mudança ao invés de maçãs. Então peguei o emprego e vim pra cá. Só isso. Fim da história. É só isso? Essa é uma história terrível. Desculpa, mas era tudo que eu tinha pra dizer. Obrigada por me procurarem, mas podem ir pra casa. E deem um oi pra minha família e digam que eu estou bem. Opa, peraí, gata. A gente não viajou a Equestria inteirinha à sua procura pra voltar sem você. Eu não pedi pra vocês me procurarem. Não tenho nada pra contar e não vou voltar pra Ponyville. Não importa o que ela disse. A Applejack tá escondendo alguma coisa. Twilight, você tem razão. Ela tem que descascar esse abacaxi. O quê? Ela
tinha um abacaxi. Eu disse que eu queria um petisco. Pronta pra trabalhar, Applejack? Claro, senhorita Jubilee. Maravilha. Entrem, garotas. O que vocês estão fazendo aqui? Somos classificadoras de cerejas. Podemos começar? Tá bom. Cerejas vermelhas vão num cesto e as amarelas vão no outro. Simples como torta de cereja, só não esqueçam de uma coisinha. Divirtam-se. O que as cinco estão querendo? Bom, você deu a entender que trabalhar num pomar de cerejas é uma maravilha. Aham. Bom, mas não esqueçam, nada de falar de Ponyville. Tá bom. Por que você não para de falar e começa a andar? Jack, como foi Canterlot? Não falei Ponyville, é de Canterlot, cidade totalmente diferente. Canterlot tava bem. O rodeio foi divertido? Foi. Você encontrou pôneis legais lá? Alguns. Sério? Você viu White Bull Hickok? E também Calamity Man? É, vi os dois. E como conheceu a senhorita Jubilee? Uma barraca de cereja no rodeio. Deliciosas. Ah, desculpe. Biscoitos com cerejas, torta de queijo com cereja. Aí começamos a conversar, já que somos pôneis de pomar. Então contou pra ela da fazenda doce maçã? É. E contou pra ela por que você não quer voltar? Não, porque não é da conta dela. Ah, pode, por favor, ir mais devagar? É porque eu fiz chover em você aquela vez? Não. Você se ofendeu quando te dei o livro sobre organização de pomares? Não! É porque se sentiu insultada quando insultei o seu cabelo? Não, não, não! Eu não vou contar por que foi! Para! Bom, garotas, parece que não está adiantando. É porque a gente está sendo muito mole. É, momentos desesperados exigem medidas desesperadas. Chegou a hora de usar grandes armas. Oi, Applejack, quer ajuda? Promete não fazer nenhuma pergunta? Eu prometo. Desculpe, fiz uma pergunta. Esse tipo de pergunta, tudo bem. Não, nunca experimentei pastel de cereja. Não me surpreende, porque eu mesma já fiz. Pastel de cereja leva cerejas numa massa bem frita. Pastel de cereja, belo nome, não é? Ai, mas podia chamar de empanada de cereja. É bom também. O que soa melhor, pastel ou empanada de cereja? E se combinarmos os dois, paspanada de cereja, qual fica melhor, me fala? Eu gosto de palavras legais, uma das minhas preferidas é kumquat. Eu queria trabalhar num pomar de kumquat só pra dizer todo dia kumquat, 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 kumquat! E barril de picles, não é a coisa mais legal de dizer? Barril de picles, barril de picles, barril de picles, barril de picles, fala comigo! Barril de picles, kumquat, barril de picles, kumquat, barril de picles, kumquat, barril de picles! Para com isso, para! O único jeito dela parar é você descascar o abacaxi! Kumquat! Não, barril de cereja! E por falar em abacaxi, você notou quantas palavras rimam com abacaxi? Magali, chantilly, colibri, cambuci, misturi... Tá bom, prazer, tá bom! Sachi, eu conto o que tá acontecendo! Mas, por favor, para de falar! Mas podem esperar até o café amanhã cedo. E eu tô muito cansada. Amanhã, é? Não sei, não. É uma promessa de dedinho? Ai, eu conto a verdade toda, tá? No café. Promessa de dedinho. A
Ainda bem que finalmente teremos as respostas da Applejack. É... pode ser. Não se preocupe, Rainbow. Ela vai confessar, já que fez a promessa do dedinho. Bom dia, Applejack! Tá pronta pro... Ninguém quebra uma promessa do dedinho! Jack, volta aqui! Vamos, companheiros! Eu tenho que cair fora de Dodge! Ela vai escapar! Ah, não vai não! Olhem só, garotas! Seguem uma carruagem! Nós já vamos te pegar! Uma quantidade incrível de fitas, como a senhorita Jubilee disse. Não entendeu ainda? Tem todas as cores de fitas aí. Todas as cores. Menos azul. Eu cheguei em quarto, terceiro, até em segundo. Mas não ganhei nenhum primeiro lugar. E claro que não ganhei dinheiro nenhum. Mas o telegrama dizia que você ia mandar dinheiro. Foi por isso que eu vim pra cá. Eu queria ganhar algum dinheiro. Depois da grande despedida que me deram em Ponyville, eu não tinha coragem de chegar em casa de portas vazias. E eu sou um grande fracasso! Applejack, você não é um fracasso! E somos suas amigas! Não importa que chegue em 50º lugar! Continua primeira em nossas listas! Então? Não estão chateadas e nem decepcionadas? Mas é perfeita! Não tem coragem de encarar ela e dizer que não conseguiu dinheiro pra consertar o telhado! Applejack, sempre podemos achar um jeito de consertar o buraco no telhado. Mas se você não voltar, nunca mais vamos conseguir consertar o buraco em nossos corações.
Que droga! Vocês não estão me vendo chorar! Querida Princesa Celestia, é bem mais fácil se orgulhar quando você chega em primeiro do que quando termina lá pra trás. Mas não há motivo pra se esconder quando você não se sai tão bem quanto esperava. Você não pode fugir dos seus problemas. É melhor correr pros amigos e pra família. Escuta, o que você acha, Harriet? Torta de cereja ou empanada? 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 Torta quando de cereja eu voltar, você empanada? Vai se ver comigo, torta Rainbow de cereja Dash! Ou empanada? Torta de cereja vai se ver comigo! Torta de cereja ou empanada? Vai! Torta de cereja ou empanada?